Então, pessoal, já tá gravando? Há muito tempo. Então, pessoal, eu sempre quis fazer isso. Hoje é minha oportunidade. Oh, Senhor, tem misericórdia. Olha aqui, gente. Olha isso. Fica aí que eu vou. Vai nada. Nada pra cá. Nada de costa, nada de costa. Você é maluca da cabeça. Pera aí. Tá doido, moço. Misericórdia. Fica quieto. Não entra, você não vai entrar aqui dentro. Cuidado pra não cair. Olha. Tá frio? Não. Tá frio, não. Tá bom, desliga. Você tá maluco? Desliga. Agora sou eu. Só que não, eu. Sério? A maluca? Daí eu tô.